aí, galera, como é que vocês estão? Estão tudo certo, tudo bem? Hoje esse vídeo, meu, começa aqui em Londrina. Porque é o seguinte, pra começo de conversa, eu nem ia gravar aquele vídeo, né? Esse vídeo, no caso, né? Eu nem ia gravar. Gente, o Rê levou a gente pra conhecer a Ilha das Pedras, que, meu, que é uma cadeia abandonada. Tipo, pelo que eu pesquisei, funcionou por muito tempo, mas, tipo, oficialmente parou lá em 1980, se eu não me engano, 83. Então, tipo assim, se a gente for calcular, praticamente 40 anos aí, que não tem ninguém. E, mano, o lugar, tipo assim, o lugar é meio assustador, sabe? Então, tipo assim, eu tava com a GoPro aqui de última hora, assim, ah, vamos registrar aqui mesmo, mesmo que o vídeo fique corridão, batidão, não tem problema. O importante é eu registrar aqui pra vocês. E é isso, gente. Espero que vocês gostem e eu espero muito voltar lá de noite. E bora lá, né? Então, gente, acompanha o vídeo e já não esqueça de deixar aqui o que vocês acharam, se vocês querem que eu volte ou não. E é isso, bora lá. Gente do céu. Antes de a gente ir embora, tá passando nesse lugar muito, muito massa. Aqui era uma prisão antigamente e agora, né, tipo, tá abandonado, como vocês conseguem ver. Meu, a gente já andou por tudo, na verdade a gente já tá quase indo embora. Mas pensa num lugar tenebroso, gente, olha isso aqui. Puxei até uma GoPro. Olha aqui. Nervoso, gente. Misericórdia. Mas olha esse lugar como é bonito. Tipo assim, infelizmente, por causa da história, mas o lugar é incrível, cara. Tipo, eu gosto muito desses lugares, tipo, abandonados, sabe? Ainda mais antigo. Só que aqui tem, aconteceu muita coisa ruim, né? Muita história pesada. É pesado nisso, mas o lugar em si é muito, muito massa. Esse... Gente, hoje a gente tá na prisão abandonada, aqui na Ilha das Pedras. Pensa num lugar doido, gente. Doido demais. Olha isso aqui. Agora já tá quase no final da tarde, mas você imagina você ficar preso aqui. Tipo, tem gente, às vezes, que ficou preso aqui pro resto da vida e nem pôde ver isso aqui, sabe? Eu vou mostrar pra vocês. É que a gente andou a ilha toda. Então a gente já foi pra lá e é pra cá. A ilha, na verdade, ela não é grande, ela é pequenininha, mas vou me dar medo. Vou mostrar pra vocês, olha aqui. Aqui, ó, é o banheiro onde o pessoal tomava banho. Olha isso aqui, que terrível, velho. Tipo assim, as escrituras, né, é de agora. A gente não sabe muito bem o que é de verdade, mas o lugar é incrível. Olha isso aqui. Pra cá. Nossa. Estou com bem a GoPro do meu irmão. Olha isso aqui. Vários. Aqui em si é prisão, né? Tem um pouco o negócio. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na verdade tem 12 desse negócio aqui. Então, imagina as pessoas ficavam aqui, tá ligado? Ó, imagina, sei lá, imagina você passar 20 anos aqui no cubículo. Então, ó, o céu lá em cima. Era assim, tá ligado? Ó. Então é muito escuro aqui dentro. Então assim, é foda a gente achar legal, porque aqui foi uma história, mas o lugar em si é muito doido. Ó. Aqui tem os aços, ó. E aqui, provavelmente, era uma cozinha, né? Igual eu tava falando com o Rê aqui, eu acho que era uma cozinha. Porque é isso aqui, ó, tá ligado? E... que não é? Então, na verdade, não dá pra saber o que que era muito bem aqui, não. Mas eu tô meio sem reação ainda, porque o lugar é doido. Então é isso, gente. Aqui... então, essa é a visão daqui, tá ligado? Mano, o lugar em si, a ilha, é linda, muito, muito bonita. Mas quem ficou preso aqui não aproveitou nada disso, com certeza. Mas é muito esquisito eles querer fazer uma prisão no meio da ilha, né? Tipo, e tipo, deve ser legal saber se o pessoal conseguiu sair ou não. É isso. Vamos lá, vou mostrar mais alguma coisa pra vocês. Vamos pra cá, galerinha. Vamos pra as pedrinhas. Mano, mas olha essa vista trancada. Essa vista é linda. Temos várias escadinhas. E o pior, gente, que eu tô me recuperando do meu pé. Eu não devia estar fazendo esforço, mas eu nunca queria perder uma oportunidade dessa de vir num lugar assim, cara. Olha aqui. Mano. Nossa, parece aquelas ilhas... ai, paradisíacas, sabe? Olha aqui. Putz, que visão incrível. E nós está o barquinho, o pessoal já tá esperando nós pra ir embora. Tem até uma grutinha aqui, ó. Caramba. Não. Gente, realmente, é isso que eu falei. A ilha
É incrível. Só, igual eu falo, só uma pena de ter acontecido coisa ruim. Porque, tipo assim, por ser tão antigo, as pessoas eram torturadas. Até hoje, né? As pessoas são, mas antigamente era pior. Porque as pessoas morriam, você nem sabia. Imagina aqui quantos corpos não deve ter enterrado, pertences pessoais. São coisas que a gente nunca vai saber. Eu acredito que tem muita energia ruim aqui, de muita coisa que aconteceu. Mas é isso. O legal deve ser vir aqui à noite. E você meio que observar, sabe? E, ó, aqui é uma das guaritas. Olha isso aqui, o Gui conseguiu subir aqui só com essa cordinha. Mas também, olha essa visão, cara. Véi, como que é muito doido, sabe? Não, nunca imaginava ver umas coisas dessas. Mas, mano, um 360 aí, porque esse lugar é incrível e tem uma história, tá ligado? Acho que o mais legal é isso. Tipo, eu fico muito curiosa, eu queria muito pegar essa ilha pra olhar cada detalhe, sabe? Ver se não tem nada enterrado aí, porque eu acredito que deve ter. Mas, ó, tipo assim, como que eu acordia todo dia e ia subir lá, tá ligado? Pra trabalhar. E aí, olha isso aqui, gente. Ó, é que vocês não veem. Olha o meu cabelo. Cara, isso aqui é incrível, cara. Olha isso aqui. Como que fizeram de um lugar desse? É uma prisão, tá ligado? Tão incrível que é aqui. Mas essa prisão não tem pra ninguém, cara. Finalzinho de dia. E olha aqui. Se você caiu, é tchau. É isso, gente. Eu não consegui mostrar mais outras coisas porque, na verdade, eu nem ia gravar pra vocês. Eu peguei essa GoPro do Rê, eu nem ia gravar, mas eu achei o lugar tão incrível que ia se deixar registrado aqui. Na verdade, o vídeo que o Rê gravou aqui, gente, tá muito mais completo, tem muito mais coisa. Na verdade, eu só queria deixar uma visão minha aqui pra vocês. E é isso, um lugar incrível, gente. Quero muito voltar aqui de noite. Muito, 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 muito. E vim com o pé bom pra eu poder escalar tudo, porque teve uma parte lá que eu não consegui escalar com o pessoal. Mas vamos lá. Ihuuu! Tô indo! Tô indo, galera! Vamos! Olha isso aqui, gente. Tenebroso. Nossa, deve ser legal ir lá, hein? Vambora, galera. Queria ficar mais aqui pra filmar pra vocês cada detalhe. Tipo, eu queria olhar cada parede aqui também, ver se a gente acha alguma marca que realmente seja antiga. Que a gente vê os lábios aqui, então a gente sabe que não é de agora, sabe? Mas o lugar é massa. Vambora, gente. Vamos, vamos. Que o dia já tá escurecendo, agora já é umas 6h30. Então é isso, galera. Lindo, se vocês gostaram, gente, me avisam. Igual eu falei, não consegui mostrar muito detalhe, ainda mais que eu tô com a GoPro. Mas é isso. Gente, incrível. Cara. Ai, gente, tô em choque ainda. Porque eu gosto muito dessas coisas, sabe? Tipo, coisa antiga, numa ilha, natureza. Um bagulho incrível. E olha aqui, ó. A ilha tem 560 milhões de anos. É, tempo. Mas, ó, imagina comigo. Se eu sou um guarda aqui, alguma coisa, tipo, alguém morre, você não vai desovar na água. Mano, você enterra em qualquer lugar com seus pertences, sei lá. E essa ilha, ó, mesmo ela sendo pequenininha, ela tem muito cantinho. Eu seria um tipo de pessoa que ia guardar aqui, tá ligado? Que ia enterrar, então. Então eu acho que deve ter muita coisa escondida aqui, que você tem que vir com o tempo, sabe, pra olhar tudo. Ai, é, parece que eu vim pro lado errado. Eu vim pelas pedras. Vamos voltar, gente. Vambora. Ai, tem uma mesinha aqui, gente, é isso. Doidos. Vamos embora. Vamos embora, galerinha. Que o barco nosso tá esperando. Nossa, que visão é essa, cara? Visão de Deus. Linda. Dá um joinha, gostou? Opa, massa. Massa, né? Vamos. Senta. É, senta. Gente, na verdade foi ele que me ajudou a subir tudo. Com o pé, tô lascado. Ele senta, faz isso. Mas parece a minha esposa, né, cara? A Marlene vai te cantar, né? Não ela consegue? Não, ela é pior que eu aí, subindo e descendo. Ah, mas é. Gostou? Viu? Eu tava falando aqui, pessoal. Aqui é um lugar lindo, mas que aconteceu muita coisa ruim. Você acha que não deve ter um monte de coisa escondida aí do pessoal? É. Tipo, se eu tô na prisão, que eu sei que eu não vou sair, e eu tenho alguma coisa de pertence, eu ia enterrar aí. Então, imagina a gente vir com o tempo pra gente olhar isso aí. É só a gente achar um documento antigo, alguma coisa? Aí você consegue saber da história. É. Eu acho muito legal, gente. E é isso. Vamos andar. Estão indo embora. Gente, que lugar top, cara. Olha nosso barquinho e com essa visão. Mano, se um dia você tiver a oportunidade de vir aqui, vem, que o rolê é insano. Incrível. Mas eu me apaixono com essa vista. Isso, o pessoal tá bem de boinha já aí. E vamos embora, gente. É isso. Na verdade, esse vídeo ficou bem rapidão. Que na verdade eu nem ia gravar ele pra vocês. Vou até sentar aqui. Vamos finalizar o dia dessa forma. O capitão está levando a gente pra dar uma volta na ilha. Olha aí. Realmente, o pessoal tentasse fugir aqui, não ia ter como não, gente. Olha isso aqui. Se você caísse ali, a correnteza te leva, cara. Não tem como. Olha lá.
E subiu naquele lá, gente. Lá em cima. Deixa o like e é nóis. Até o próximo vídeo. Fui!